É hora de mais ação no Rede TV Extreme Fighting. O brasileiro Felipe Lobo luta pelo cinturão do One Championship. Ele desafiou o campeão Nongo da Tailândia. Tem ainda MMA feminino. Ham Seo-ri, da Coreia do Sul, enfrenta Denise Zamboanga, das Filipinas. E no MMA peso palha, Lito Adjuang encara Jeremy Miado. Está no ar o Rede TV Extreme Fighting. Salve, salve para você que é fã do Mundo da Luta. Está começando mais um Rede TV Extreme Fighting, agitando a sua noite de sexta-feira com o melhor das artes marciais mistas. Hoje tem brasileiro lutando por cinturão no maior evento da história do One Championship. Jaque Batista, boa noite. Uma boa noite para você, meu parceiro Marcelo Duó. Boa noite para você que tá aí e é fã de luta. Olha, Duó, hoje é um dia muito especial, viu? Felipe Lobo, nosso brasileiro, enfrenta o campeão Nongyo pelo cinturão de Muay Thai peso galo. Essa será a terceira luta do brasileiro no ano e ele já mostrou que é bastante habilidoso, né? Vai encarar o dono do título, o Nongyo, que vai fazer a sua quinta defesa de cinturão. É um atleta bastante experiente, perigoso. E olha, Duó, o queijo vai ferver, viu? Se vai, então vamos nessa, porque a noite é daquelas. Partiu o combate na Rede TV. Muito bem, meus amigos da Rede TV. Vem aí a fera brasileira buscando um cinturão no Muay Thai. Felipe Lobo vem aí. Peso galo. Felipe que tá chegando aí para um desafio gigante de substituir o russo, o Ramazanov, que deveria lutar contra o Nongo, mas por esse conflito envolvendo Rússia e Ucrânia, acabou ficando de fora. E essa é a fera, o dono do cinturão, o Nongo. O sobrenome dele a gente vai tentar falar daqui a pouco. Gayan Gadal, Jaque Batista. Gayan Gadal, Nongyo, dono do cinturão peso galo de Muay Thai, quinta defesa de título. É um atleta técnico, dominante, um dos melhores, né, da organização. 262 vitórias, é um cara experiente, bem rodado aí no meio do Muay Thai, né, do kickboxing também, ele que já competiu. As duas últimas vitórias foram por nocaute. Ele nocauteou o Samapet e o Rodilek, só isso. Só isso? Só isso. Rapaz, o homem é bom. Tailandês. Ó, vem também com um forrozinho tailandês. Tem bastante, né? Semana passada, retrasada. Retrasada, eu acho. Mostrou também na entrada. Essas musiquinhas são bacanas, eu gosto. Foi, inclusive, agora me fugiu o nome, que lutou com um brasileiro. É. Eu não me lembro o nome também. Olha lá. Tem pouca torcida, não gol ou não? Tá aí o comparativo entre os dois. Muay Thai. Don Lau. Que lindo, Lance. Don Lau. Caprichado. Vai lá, Don Lau. Torcida monstra pro cara. Que desafio pro brasileiro Felipe Lobo, hein? Vamos nessa. Muay Thai. Cotovelos liberados. Partiu o combate na tela da Rede TV. Vale título, vale cinturão. Luta que vale cinturão sempre é uma luta diferente. Vamos ver como é que o Felipe Lobo se desenvolve. Não é tão simples assim, né? Meio que chegar substituindo um outro lutador por uma disputa de cinturão, né, Jaque? Com certeza, Duó. Agora ele tem um desafio aí, né? Não guiou, que é um atleta muito duro já. Tá na quinta defesa de título. Já começa ali estralando o joelho esquerdo do brasileiro. Já vai pra cima. Tem o torcedor junto com ele, o Nongo. O brasileiro tá tentando dar um jeito de encurtar ali, não é muito fácil, né? É, o Lobo não pode deixar a pressão tomar conta, né?
por ser uma luta de título, por estar fazendo a terceira luta na organização, já disputando o título da categoria, tem que ficar tranquilo ali e analisando o Nongyo. Guarda fechada do Nongyo para o brasileiro. Cinco rounds. Já partiu de novo para cima, o Nongyo é muito rápido. Dá aquela provocada, aquele sorrisinho. Muito rápido, ele tem um belo contra-ataque do O. Felipe dando uma fugida, olha lá. Foi para dentro, o Felipe já ficou com a guarda mais fechada. O barulho da torcida, né? É. A pressão também fora do cage. Consegue conectar seus primeiros golpes ali, o Felipe. 1:13 para o final do primeiro round. Chute alto na guarda de novo do brasileiro. Boa, chutou bem ali. Chute baixo. De novo, conectando bons chutes o Nongyo. Em cima do brasileiro, que agora acerta uma direita em cima ali, do Nongyo. Clinchou e entrou com o joelho. Ó, cachou uma esquerdinha ali. Bateu alinhada agora o Lobo. Meio minuto. Outro chutaço na guarda do brasileiro. Mas o estralo, rapaz. Olha que chicotada, hein? Bate embaixo, Nongyo. 10 segundos. Larga a perna esquerda, Nongyo lá em cima. Vai terminar o primeiro round, o brasileiro vai tentando encontrar um caminho, vai tomando um atraso no finalzinho, fim do primeiro round. E aí, Jack? Finalzinho ali do round, ele entrou um soco ali, ele já ia com tudo, Nongyo, e aí soou o sino, salvo pelo gongo, né? Salvo pelo gongo. Felipe Lobo, brasileiro no centro do cage do One Championship. Buscando o cinturão, peso galo. Muay Thai contra o detentor, Nongyo. Mais uma defesa de título para ele. Bastante confiante. Jabzinho de esquerda, o chute embaixo. Chute forte, você viu que até desequilibrou ali o Lobo. Ele troca bem a base, ele faz o step. Sobe bem o pé direito, tem um chute alto muito potente. Deu uma balançada ali no brasileiro. Felipe foi pra grade, foi pra tela. Finta bem também o Nongyo, né? Segurou. Tenta a resposta agora o tailandês. O brasileiro procurando um caminho pra se manter ativo na luta. 2 minutos. Nossa senhora, que sequência. Tem a mão pesada o Nongyo. Clinchou ali o brasileiro, toma um rapa ali por baixo. Bate bem alinhado. É. Tem um jab forte. Filho cruzado de direita do Nongyo, rapaz. A gente vê a potência. Impressionante, mas está se defendendo bem o brasileiro. Boa. Até aqui. Boa sequência de gancho ali na linha de cintura. Trabalhando, o brasileiro tá trabalhando. Passou direto ali o cruzado do Felipe. Toma agora um ataque na sua guarda, vai sustentando bem a guarda o Felipe Lobo. 1:15 para o final do segundo round. Felipe que é um pouco mais alto. Outro gancho ali. Vai atingindo o abdômen. Um pouco mais exposto ali do Nongyo. 1 minuto. Chute alto ali outra vez em cima da guarda. Consegue uma sequência, o Nongyo em cima do brasileiro. A torcida vem junto, contra-ataque do Felipe vem na altura do abdômen ali novamente. O Nongyo tá explorando ali o chute baixo, né? Toda hora acertando ali a perna da frente do Lobo. Deu uma risadinha ali. Aquela risadinha provocante.
Meio minuto. Pegou em cheio ali na costela, assim. Outra ajoelhada ali, procurando aquela costela do Felipe Lobo mesmo. 10 segundos. Chute embaixo. Trabalha muito bem as pernas do Nangyo. Entrou ali, entrou um jab no rosto do brasileiro. Sentiu o Felipe, outro. Opa, gente, acabou. Calma lá. Se segura, segurança. Vamos para o terceiro round. São 5. Partiu o segundo round na tela da Rede TV. Terceiro round. Mais 3 minutinhos. Vale o cinturão dos pesos galo, Muay Thai. É o Rede TV Extreme Fighting. Siga a gente no Insta. Segue nós. Segue nós. Um abraço para você que assiste pelo YouTube as nossas transmissões. Nossa, que direita pesada, hein? Felipe sofrendo um pouco. Olha como ele bate forte ali na perna da frente, né? A perna de base do Lobo, e ele desequilibra. Oh! Que potência, hein? Mais um chute. Entra um jabzinho. Felipe tenta responder, já toma um atrás, um upper. Chute embaixo, cruzado. Trocação franca, hein, Duó? Ficou agitado o negócio, hein? Felipe sabe que não pode esperar, né? Stop. 1,50. Chute embaixo, Felipe. Guarda muito bem fechada do brasileiro, mas o volume é grande do tailandês. Quando o Nungyo encurta, aí fica complicado pro Lobo. É, tenta jogar numa média ali. Olha que sequência de novo, hein? Jab direto, chute. O tip ali na altura da cintura. Tentou o cotovelo ali. É. Ameaçou, né? Felipe vai, mas... Olha, largou uma esquerdinha agora. Entrou no rosto, hein? Entrou. Outra vez o direto. Tenta trabalhar o cotovelo ali no peito. 1 minuto e 10. Entrou um cruzadinho ali do Nungyo. Chute alto na guarda. O brasileiro vai aguentando bem. Está enfrentando um astro do One Championship. Entrou! Entrou um upper! Entrou um upper! Fim de luta! Um upper de esquerda fatal do Nungyo! O brasileiro já caiu travado. Brutal, Duó. Que luta, você viu? A expressão do brasileiro na hora que caiu ali, tentou se levantar e rolou de dor. Tá ali se recuperando. Foi lá cumprimentar, né, Nungyo? Vamos ver de novo. E no contra-ataque que a Jaque já tinha alertado, né? Agora, ó. Na hora. O upper de direita, De direita. Verdade. Olha. Olha. Olha a cabeça, perfeito, né? Você entrou em cheio no maxilar ali, na mandíbula, né? Na mandíbula, isso. Entrou em cheio. Ó, desligou na hora. Pum! Desligou. Olha como ele cai. Olha o rosto dele. Já caiu olhando pro teto. To present the belt for this match, we have the chairman and CEO of One Championship, Mr. Chatri Sityotong. Chatri Sityotong, presidente, um homem, um homem, cara, da casa. Cara, o cara que assina o cheque, né? Mr. Ilias Tolepsis has called a stop to this contest after 2 minutes and 15 seconds in the third round for your winner by way of knockout and still. Pra delírio da galera, Nungyo Gayan Gadao segue dono do cinturão dos pesos galo. Mais uma bela defesa do campeão. Tá aí, o cinturão brilhando ali. Entendi. Vamos pro MMA, luta feminina. Peso átomo vem aí, a filipina Denise Zamboanga. Tá
aí teremos uma revanche do Zamboanga, que tem um box bom, ela é bastante forte. Não foi nocauteada e nem finalizada no MMA, hein? Olha aí, hein? Braba. Pé direito primeiro. Porque ela vai enfrentar a sul-coreana Han Seo-ri. Cara de poucos amigos. É. Segunda luta, Nuan. Ó. Olha só. Cachorro louco. Marrenta. É. Como eu disse, uma revanche, a segunda luta da Seo-ri no Nuan. Na luta de estreia dela foi a luta do GP, que eu comentei, né, do Grand Prix. Ela venceu a Zamboanga por decisão dividida. Aí rolou uma polêmica, a galera, não, a Zamboanga venceu, não sei o quê. E aí a Ri, né, que tá entrando, disse assim pra Zamboanga, você deveria estudar mais as regras. Se você entendesse de luta, você ia entender e ia concordar que eu venci. Só isso? Só isso. Poxa. Foi uma vitória ali por decisão dividida, então... Deu uma polêmica. Chamou de ignorante, hein, rapaz? Tudo bem. Agora eu quero ver. MMA. Peso átomo. Luta feminina. Olha a sul-coreana, rapaz. A cara dela. Parte o combate na tela da Rede TV. E o negócio já começa na trocação, a Zamboanga já começa largando o braço. Vem cá, em cima da sul-coreana. Vem aqui que eu vou te dizer quem é ignorante. No contra-ataque, a Ram largou uma esquerdinha ali. Teve um golpe na orelha. A Ram pediu pra parar. Pegou o quê? No piercing ou pegou na cabeça? No piercing. Imagina, não pode piercing, né? Pegou no telefone. Será ali, que né? Foi a unha? Pegou do lado da cabeça ali, né? Não é esse, não. É, foi ali. Na hora. Foi com a mão esquerda ali. Meio atrás. Ah, foi no olho? Ué. De nada. Ela botou a mão na orelha. Depois a imagem apareceu na baixo da orelha e agora tá no olho. Calma aí. Olha, você viu as unhas? As unhas, gostei. Olha, bonita, né? Legal. Tudo bem. Olha, Zamboanga no pique da moleca doida. É assim que a gente gosta, trocação franca. Eu sempre falo aqui que as mulheres no cage, elas dão show. Sempre, muita trocação. Subiu bem o pé. A Ram tá meio esquisita, hein? Zamboanga vai pra cima dela com tudo. A Ram é a top 3 da categoria e a Zamboanga é a top 2, ou seja, como a Fartex é a top 1, que já vai lutar com a Angela Lee pelo título, né? Que a Fartex ganhou o cinturão do Grand Prix e a Angela Lee é a dona do cinturão linear. Então quem vencer essa luta provavelmente encara a Angela Lee. Deve encarar, né? Se for pela lógica, vai encarar a Angela Lee. Zamboanga vai perdendo território ali no cage, a Ram vai tentando encurralar. Zamboanga frenética no movimento, larga a esquerda sul-coreana, usa o cotovelo, atinge ali a boca da Zamboanga, que tenta bater embaixo e em cima. Olha aí, entrou a sequência da Filipina, foi pra single leg e levou pra grade. A Ram tenta se escapar, as duas vão pro chão. E agora eu quero ver, intensa luta, frenética luta. Esse é o corner da rampa, controla, segura. Vai tentando passar a guarda ali a Filipina. Perna esquerda erguida ali, levantada, dobrada, mas com o joelho bem em cima da Ram para evitar essa passagem. Elas estão travadas ali, né? É, porque tem a grade ali, evitando qualquer outro movimento. Ela não pode bater agora, senão vai pegar na nuca, é. Zamboanga vai tentando sair dali. Tem que trabalhar. Tá tentando passar, olha como ela impede, né? A Ram impede com a perna ali alta pra Zamboanga não passar a guarda. E joga a Zamboanga pra tela, né? Pra grade ali.
Pressão. Ah, não trabalha, mas fica ali se defendendo. A Zamboga está mais perto de passar pelo menos a meia guarda ali, hein? Tem um quadril bem mais alto. Isso, agora sim, aproveitando para... Aproveitou a oportunidade ali, a costela livre, para bater. Já arrastando, saiu. Ground and pound. Protege com a perna, tenta evitar o pior ali, a sul-coreana. Cuidado para não tomar uma pedalada, a lá Anderson Silva deu. Nossa, verdade, no meio do queixo. Zamboga escapou, tentou largar a direita. Não entrou. Vai pra dentro de novo ali da guarda da sul-coreana, Zamboanga. 1 minuto e 20, caiu a marretada, entrou direto. Deu uma martelada ali na cabeça da Han. Quicou a cabeça da Han. Saiu. 1 minuto, que belíssimo primeiro round, hein? Zamboanga tá indo bem. Oh, agora só foi eu falar. Caiu que eu... por baixo, hein? E agora? 1 minuto. É mão da Ram pra lá, é mão da Zamboanga pra cá. Tá um negócio frenético, hein? Sobe muito o quadril, a Zamboanga. Não pode bater na nuca, não pode bater na nuca. Não pode bater na nuca. Prendeu ali. 30 segundos. Que batalha, hein? Tenta usar o cotovelo, a Ram. Errou o alvo. Ixi, ela pegou o olho. É, tentou ali dar uma limpada, eu acho que raspou, né, no olho. É. 10 segundos. Vai terminar o primeiro round. Terminou. Deixou mais um ali de brinde. Toma essa pra você de brinde. E abriu mesmo. Deu uma, tá inchado, né? Mas se abrir isso aí, vai ficar escorrendo. Rápida pausa aqui no Rede TV Extreme Fighting. Já voltamos. Rede TV, a casa do MMA. Muito bem. Mas contra a ponte não, era contra o time argentino. Morumbi. Extreme.fighting, o nosso perfil no Instagram. Zamboanga e Ram, Filipinas e Coreia do Sul. As duas melhores, duas das melhores. Trocação franca ali, peso átomo MMA. Luta feminina. Está de base de canhota a Ram. É. Uou. Lembrando que embaixo do olho direito já tem um inchaço ali a Zamboanga, hein? A Ram pode explorar ali. Tô tentando dar uma encurtada a Ram, medindo ali a distância, encurtando, ameaçando com os jabs. Uou. Não conseguiu! Que azar. Não conseguiu! Que azar, ó. Entrou pra single leg, mas estava bem apoiada a Ram. Tinha tudo pra ser uma queda daquelas, de cair no chão com tudo, mas conseguiu reverter ali a Ram. E agora, complicou pra Zamboanga. Vai usando ali o calcanhar. Tá usando o que dá pra usar, né? Porque ela tá completamente ali travada em cima. Pressiona, tira o ar da Zamboanga, Ram. O juizão tá ali só fiscalizando, ó. Não pode bater na nuca. A Ram vai arrastando o seu corpo em cima da adversária. Olha só como ela coloca bem ali o peso em cima do rosto da Zamboanga. Pra tirar o ar mesmo, pra incomodar, pra não deixar pensar. Uma cicatriz, ele parece uma... Queimou, né, a perna, você viu? Cicatriz na perna da Zamboanga. Cicatriz de escapamento de moto. Isso, eu pensei exatamente isso. Escapamento de moto.
Tentar colocar ali de lado a Zamboanga para sair dessa pressão. Tá complicado, hein? Mas a Han, por cima, ela tem mais efetividade. Quando a Zamboanga no primeiro round estava por cima, ela não bateu tanto. Ela ficou ali mais pressionando, empurrando para a grade. A Han não, ela já vai no grado em pau. Tanto é que a Zamboanga está com o olho machucado ali, né? Debaixo do olho. Olha aí como vai batendo a sul-coreana. Receba! É, receba! Sim! É um toma lá da cara, né? Porque ela tá batendo ali na região do abdômen e a Zamboanga por baixo. Entrou o cotovelo ali no supercílio da Zamboanga, hein? No outro. No esquerdo. Que pressão que a Zamboanga tá tomando. O negócio dela era em pé mesmo, hein? Em pé, ela tá a luta pra ela era em pé. Ó! Vem aqui que eu vou te mostrar um negócio! Vai puxando a Han. Mas na verdade a Han por cima, em pé, ela também tá vendo muito bem, que ela é bastante agressiva, então quando ela encurta, ela tem um golpe muito potente. Olha os dedos ali, não pode, na grade. Olha o rosto da Zamboanga, já tá realmente bem incomodada, né? E a Han vai pesando pro ground and pound, vai tentando abrir caminho. Um minuto para terminar o segundo round. Tá usando bem o antebraço, o cotovelo também, a sul-coreana. Olha como ela vai arrastando a oponente pelo queijo, rapaz. Zamboanga deve estar louca para conversar com o corner. O que eu faço? Pois é. Em pé, acho que a primeira coisa que ela vai dizer, não derruba. Não tenta derrubar, pelo amor de Deus. A Han reverte muito bem. Né? Meio minuto. Já pesou em cima ali a Han para levar esses últimos segundos do segundo round. 10 segundos. Vai batendo, vai trabalhando. A Zamboanga não sabe o que fazer. Vai terminar. Fim do segundo round. Aplausos pro combate, né? Uma luta das boas. É, vamos pro terceiro round. Vamos ver se a Zamboanga muda um pouco a sua estratégia. Ela ataca, hein? A Zamboanga, ela bate e sai. É, tentou de novo ali pegar as pernas. Não é uma boa estratégia, pelo menos não tem sido, né? Em pé, ela ainda conseguiu levar um certo atraso para a Han no primeiro round, né? É, no começo do primeiro, sim. Agora pro final da luta. Início do terceiro round, a Han vai controlando bem. A Han, olha o tamanho do braço da sul-coreana, gente. A Han, ela venceu, só esqueci de completar, a Han, ela venceu a Zamboanga por decisão dividida no Grand Prix, e ela só não seguiu, porque ela era uma das favoritas, ela não seguiu por uma lesão, e ela foi retirada do Grand Prix. Nossa, vamos ver quem dá uma joelhada mais alta. Vai tentar derrubar a Han, não conseguiu na primeira. Tentou soltar o cotovelo esquerdo ali, acabou não pegando. Rosto bem prejudicado, a Zamboanga vai precisar de funilaria, hein? E olha a definição da Han, né? Os braços, o abdômen, ela é bem sarada, sequinha, né? Né? Soltou um giratório ali, uma cotovelada.
E o corner tá desesperado. Nossa. Tem um troço, cara. Tentando derrubar. É muito forte. Principalmente a Catarina Grade tá com apoio ali pra se fixar melhor, pra não... Pra não dar brecha. Pra não dar brecha pra cair. Agora... Botou pro chão. Botou pra baixo. E a cena se repete. Né? Aplaudida. A senhor Riham. Olha, se a Zamboga não conseguir nada muito diferente nesses 2 minutos e 20, acho que não vai ser dividida a decisão, não. Vai ser unânime. Se aí não vai ter jeito do que reclamar. Não pode bater na nuca. E olha como ela coloca ali. A Zamboanga até empurrou o joelho, que devia estar incomodando bastante no abdômen da, dela mesmo, né? Que a Han tava pressionando ali. Um cotoveladinho ali do lado, no quadril. E o olho já tá fechando, né? Tá bem inchado ali, né? Mais uma cotoveladinha ali. E a Han, ela quer pegar esse lado do rosto ali pra machucar mais. Um minuto e meio. Dominante a sul-coreana. Do começo ao fim. Vai batendo exatamente ali. E agora pra ela ali, se ela quiser ficar nessa posição só batendo, ela já sabe que ela ganhou. Exato. Então pra não se arriscar ou pra não desgastar, ela pode só manter. Muito efetiva mesmo, Han. Muito efetiva. Um minuto pro fim do combate. Nossa, de novo lá, né? Sempre a esquerdinha. Levando, acho que ela quer levar pra grade. Faz de gato e sapato a Zamboanga. Olha como ela arrastou. Incrível. 35 segundos. E não cansa, né? Não. A galera aplaude, a galera gosta. Senhor Riham vai batendo a número 2 da categoria. Últimos segundos. Olha. É, bem difícil aí acontecer alguma coisa diferente. Se não for uma... A não ser uma decisão unânime, né? Em 10 segundos ali. Não tem o que fazer. Vai terminar absolutamente rendida. A Sam Riham sabe o que fez. Já tá comemorando, né? Por isso vibra muito a senhor Riham. Olha como sai a Zamboanga. Ali, ó, o joelho entrou, aí a Han, peraí, que eu também tenho. Aí. Toma, olho. Receba. Olha onde foi. Ó, na testa, joelho. No meio ali do nariz, na testa. Né? Caraca, que elasticidade, hein? Jogou pro chão. Ó lá. Já era. Fez tudo, né? Fez tudo. Tá animadona. After 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All 3 judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision. Ham Soo-hee-ham vence no World Championship. Emocionada. Mais um combate no Rede TV Extreme Fighting de MMA. Peso palha. Um encontro filipino entre Jeremy Miado e Lito Adjuang. O Jeremy tá aí na tela, Jaque Batista. Tá aí o Jeremy Miado. Todas as vitórias dele no ano foram por nocaute, hein? Tem uma moral grande. Tá aí MMA peso palha. Dono desse cinturão, né, da categoria, o Joshua Passo. Miado é um atleta
bastante habilidoso. É um striker, né? Tem a mão bem pesada aí. E aí vem o Lito. Lito Adwang, que você já viu na tela da Rede TV. É um cara famoso aqui no Extreme Fighting. E tem um penteado, né? Um corte de cabelo ali bem diferente. Isso. Olha lá. Mullet, olha lá, Chitãozinho, Chororó. Lito Adwang, top 5. Thunder Kid, o apelido. Um duelo entre filipinos. Adwang é um atleta explosivo também. Tem um punch, ele tem uma mão bem pesada. Então acredito que vai ter bastante trocação nessa luta. Vem de derrota contra o Jared Brooks, foi finalizado. Judge time. Ready? Ready? Choo! Parte o combate na tela da Rede TV. MMA peso palha, Lito Adwang de bermuda vermelha. Número 5 da categoria. Contra Jeremy Miado. Extreme.fighting é o nosso perfil no Instagram para você seguir a gente. Tem muita coisa legal lá. Quem toma a iniciativa, hein? Já saiu uma direitinha no capricho. Pedrada ali, ó. O Adwang. Tem a mão pesada, já vai pra dentro do Jeremy Miado. Que pressão, irmão. Tá acelerado o Adwang, hein? Estilão dele, né? Explosivo. Dá aquela olhadinha. Aguarda ali do Miado. Procurando uma distância aí o Jeremy, né? Tá difícil. Ele sentiu a pressão ali no começo. É. O Adwang parece aquele cara que vai guardando energia. Quando ele libera, dá aquele turbo, né? Ele me lembra muito o vilão dos filmes do Van Damme. É, né? É verdade. Tem um estilão. Nossa, um encontro de canelas. Rapaz. Doeu aqui. Nossa. Uma dessa na sua canela, você fica umas 3 semanas sem andar, né, Du? Não, sem ficar de pé. Tá na cama. É ruim, hein? Ah, controle a coxa do Adwang, o Miado. Ó, rodou ali, hein? Cada sapatada que solta o Lito, rapaz. É, eu já esperava a trocação, porque os dois são muito bons no infight ali, né? O contra-ataque do Jeremy também entrou. O que é isso? Opa! Jeremy levou pra baixo e falou, em cima aqui eu vou tomar muito atraso, não dá. Mas derrubou bonito. Holding work. 2:15 pro final do primeiro round. Não é fácil não manter o Adwang no chão, não é fácil não. Olha o Adwang, soltou um contra-ataque ali com a direita, o Miado. Entrou. De novo, encontro ali de canelas. Eva! Eva! O corner tá vibrando. Uhul! Vai dando aquela medida ali, o Adwang. Eba! Contra-ataque. Eba, parece que ele falou eba. É. Um e 20 para terminar o primeiro round. Epa! Let's go. Mexe bem ali o Jeremy Miado, mas pouco efetivo, hein? Epa! Segura.
Segura. Opa! Jogou de frente o Adi Wang. Muito forte o Adi Wang. Saiu catando um cavaco, Jeremy Miado, que eu vi. E eu gosto que ele já avança deixando o golpe. É. Ele deu uma avançada. Não fica de graça ali, né? 30 segundos. Mais uma vez eles vão pro infight. 10 segundos para terminar. Tentou um giratório ali o Lito. Jeremy tenta responder. Ninguém acerta ninguém. Termina o primeiro round. Tá com uma cara, deu uma risadinha ali, mas ele pensou, é rapaz, não é fácil não. Oh. Essa foi a queda do... O Lito conseguiu se ajustar durante o movimento, né? Sim. Pra poder chamar ele na levantou guarda rápido, né? Olha lá, vai de frente, vai de frente, vai de frente. Saiu voando ali. Saiu catando cavaco, Jeremy. Segundo round. Ready? Ready? Tchau! Partiu na tela da Rede TV. Extreme.fighting. Nosso perfil no Instagram. Um vídeo das preparações dessas feras para cada evento. Dicas sobre MMA e muito mais. Lito virou. Dá mais um chutinho. Tá bom assim. Toma a direita. Rapaz, essa direita do Adi Wang, eu não vou ver qualquer momento ali derrubando o Miado, que ele tem uma potência quando ele joga. Olha. Oh, o gancho pegou. Ameaçou a joelhada e deu a direita, soltou a direita. Que estratégia que ele fez agora. Conseguiu ludibriar ali o... Saiu de uma joelhada voadora para uma direitinha, né? Cena de filme. É. Olha essa direita do Adi Wang, rapaz. Na hora que pegar, um golpe baixo ali. Na hora que pegar, o Jeremy Miado vai voar até Singapura. Guys, watch out, alright? Tchou! Aliás, ele já está em cima. Está no centro da cidade. Epa! Ele dá uma risada. Estamos trabalhando bem os chutes ali. Sorriso do lagarto. De novo. Mas não pegou. Também se pega ia fazer um estrago, viu? Mas o Lito deixou uma esquerdinha ali no abdômen na joelhada, no contra-ataque. A Jiang tem que tomar cuidado com a joelhada do Miado. Já a segunda que ele tenta, né? Saiu bem. Não pegou? Não deu? Nem doeu. Nem doeu? 3 minutos. Vai tentar derrubar. Abre bem a base ali o Jeremy Miado. Partiu para ali pro single leg. Não deu. Empurrou na grade de novo. Jeremy dá aquela olhada. Tá procurando alguma coisa ali. O que eu faço agora? Dá uma dica aí. Girou, ofereceu a perna ali. Conseguiu tirar. Escapou da rasteira, Miado, e largou à esquerda o Adi Wang na saída. Ele torceu o pé, não deu! Em falso ali, deve ter machucado o joelho. Jeremy Miado num vacilo do Lito Adi Wang. Que pena. Vai pro nocaute, tá tudo certo.
Mas que pena, né? Porque foi uma lesão, né? Lesão involuntária ali, né? Não foi uma... É, acabou nocauteando. Mas que pena, eu queria ver uma revanche. E tava muito boa a luta. Qualquer um podia cair a qualquer momento, né? Vamos ver de novo. Ai, joelho. Ele dobra a perna pra frente e o joelho torce na hora. Olha lá. Agora. Olha lá. Ai. É, a rótula vem pra esquerda, rapaz. Mas que triste, porque aí, ó, ele já não... A dor que ele tava sentindo não tinha mais condições. Ladies and gentlemen, your referee, Mr. Olivier Coste, has called a stop to this contest after 2 minutes and 56 seconds in the second round. For your winner, by way of technical knockout, Jeremy Miado! Jeremy Miado vence por nocaute no One Championship. Numa infelicidade do Lito Aduang. Vitória do Miado, mais uma no One. Muay Thai de volta à tela da Rede TV, peso leve, Sinsamut Klinmi, da Tailândia. Manda aquele oi pra galera, Jaque. Tá aí o Klinmi, sonzeiro, hein? Gostei. Tá estreando. Estreando no One. Atleta versátil, tem um chute perigoso. Começou a treinar aos 4 anos de idade, então treina faz muito tempo, a família dele de lutadores. Enfrenta essa fera aí, bicho. E aqui, Hoskin, da Holanda. Os holandeses que brilham no ano. Sim, sim. Você que gosta de música eletrônica, aí, ó. E aí? Nossa, olha isso. Você que é DJ nas horas vagas, né, do... Aquela pancadaria mesmo, de rave. Ó. Lembra introducing first, out of the blue corner, he stands at 182 centimeters tall, weighing in at 170 pounds, holding a Muay Thai and kickboxing record of 78 wins and 16 losses. Training out of Venom Training Camp, representing Thailand, Sinsamut Klinmi. Out of the red corner, he is a four-time glory kickboxing champion, standing at 182 centimeters tall, weighing in at 170 pounds, holding a Muay Thai and kickboxing record of 94 wins and 16 losses. Training out of Team Holtzkind Helmond, representing the Netherlands, Nicky the Natural Holtzkind. Vamos então para o primeiro round, Muay Thai. Cotovelos liberados. You ready? Time, box! Partiu o combate na tela da Rede TV. Hoskin vem de vitória contra o John Wayne Park, que é uma lenda do Muay Thai. Ele nocauteou o John Wayne. Envergadura maior ali, o Klinmi. Hoskin é bastante explosivo, ele tem um chute bem forte. Vamos ver se ele vai explorar contra o Klinmi. Trabalha bem à esquerda ali o holandês. Chuta bem embaixo. Klinmi tenta responder, mas não tem a mesma energia não, hein? Jabzinho entrou. Ó, pegou bem. Já usando o cotovelo, o tailandês, pra cima da guarda do Hoskin. Pegou, hein? Chuta bem também o tailandês, entrou um cruzado ali de esquerda. Bate também ali no abdômen o Hoskin. Tentou largar um cruzadão. O tailandês não pegou. Vai pro infight, hein? Vai pro infight. Clinchou. Stop! Separate! Stop!
Tá com o nariz vermelho. Uou, espetacular! Que chute rodado lindo. Jogou o Klimi lá pra tela. Um golpe nota 10, em velocidade, técnica, precisão. Perfeito. Vou ficar em casa treinando esse rodado aí pra ver se sai igual. Aquela abraçadinha ali, porque o Klimi também acertou a sua. Tá meio vermelho o rosto do holandês. Oh, pêndulo. Bonito. Outra esquerdinha, duas no nariz do Holsken. Essa guarda não tá tão bem fechada. 30 segundos. Tá verificando ali. Acho que tá sangrando, hein? Outro rodado alto. Tentou o cotovelo. Cotovelo. Entrou à esquerda. Que luta bonita. O uppercut entrou. Aliás, um gancho ali entrou do tailandês. A luta é muito franca e muito boa. Técnica bonita de ver. Fim de primeiro round, meu amigo. E que primeiro round intenso, né, Edu? Você tá louco, hein? Muito bem jogado, como diria o outro. Ready, ready, box. Segundo round. Holsken e Klimi. Klimi, o tailandês. Dois trabalhando chutes. Trocando chutes embaixo. Sequência ali do tailandês. Vai pra cima do Holsken. Olha o Klimi aí. Encurtando. Sem medo. Olha lá. Mais um jab. Vai chutando embaixo pra tirar de perto o Holsken. Não consegue o objetivo. O Klimi segue na pressão. Entra um ganchinho ali do holandês. Não sai de perto o tailandês. Vai pra dentro o Klimi. Klimi, ô nome difícil, rapaz. Trava a língua. É. Opa, já que vai? Isso, né? Já vai? Não. Vamos levantar que a luta tá bonita. Tô sentindo o rosto cansado. Entrou um gancho ali, hein? Entrou que entrou pesado. Realmente perdeu um pouco de desempenho o holandês. Fez de novo o pêndulo, deixou a esquerda. Outra vez deixou a esquerda na entrada do oponente. Usa bem esse timing. Olha aí! Olha aí! Que esquerda fenomenal do Klimi! Contagem aberta pra cima do Holsken, que tá perdidão! Tá perdidão! Tá pontão! Fim de luta! Que nocaute do Alan. Não tava a fim de voltar, não. Ele rolou pra subir, porque ele já sabe que tava mal. Ficou ali, deu uma enrolada, aí o árbitro viu que não dava pra voltar. A reverência do Klimi. Um petardo de esquerda, o Holsken foi parar em Roterdã. Vamos ver o replay. Olha aqui, agora. A direita derrubou. Até o protetor bucal querendo sair da boca. Pegou de lado, a esquerda emendou, preparou. Nossa. O cruzado entrou. Um abraço pro Holsken. Foi o cruzado que derrubou. Espetacular. Ladies and gentlemen, your referee, Mr. Ilias Delepsis, has called a stop to this contest after 1 minute and 39 seconds in the second round for your winner by way of knockout, Cesar Klimi. Vence por nocaute no One Championship. Vamos ficando por aqui, já que até a semana que vem. Valeu, Duó. Até a semana que vem tem muito mais ação na tela da RedeTV, hein? RedeTV, a casa do MMA. Aquele abraço.